fazer parte dessa transformação de um aluno como um indivíduo, não é? Ou seja, não é um número, é uma criança, é um adolescente que tem vida e que a gente precisa cuidar. Que eles saiam daqui prontos para a vida, como adultos que vão ajudar a realizar uma mudança, não só no nosso país até, né? Mas uma mudança mesmo, uma mudança no mundo. O momento do Pense representa uma mudança. Hoje o aluno está muito mais antenado com as mudanças do mundo, está muito mais presente com essa parte de tecnologia, né? Tem o canal Eleva, as videoaulas, monitoring online, o suporte acadêmico, vários recursos mesmo que integram, sabe, ao ensino que eu adquiro dentro da sala. O Pense não me deu só uma formação escolar. Eles sempre procuraram ir muito além do que a gente aprende na instituição, sabe? Eles me ajudaram a me formar pra vida mesmo. O Pense dá pra gente uma base que eu sinto que eu sou apto a passar em qualquer lugar que eu quiser. É realmente um verdadeiro formador de cidadãos. As minhas professoras são demais. São amigos que eu vou levar pra minha vida inteira, que eu nunca vou esquecer. A gente tá sempre aqui com um abraço acolhedor, sempre de braços abertos para os nossos alunos. Nós temos uma equipe muito unida e os alunos confiam muito na gente. Por eu estudar no Pense já há muito tempo, todas as pessoas que estão aqui são os meus amigos, meus professores foram praticamente segundo os pais e mães, eles me criaram mesmo. Aqui é o motivo do meu sorriso, estou aqui. Não é um lugar chato, é um lugar que eu me divirto, é um lugar que eu faço amizades, que eu aprendo, todo o meu meio social está aqui. É um colégio que se importa muito com os alunos e com o que eles passam pra gente.